Teve uma coisa no dia que eu fui lá que me chamou a atenção, que tu me disse que o barro, ele tem memória. Tem. O que que é isso? Tem. Na verdade, é assim, é uma memória celular, né? O barro, ele tem a característica dele, ele tem assim, você molda ele, por exemplo, vou pegar o pratinho aqui para te Tá. explicar, tá? Você molda ele, faz uma placa, né? E você levanta uma aba um pouco mais. Levanta a aba e depois você baixa essa aba. Levanta para o pessoal ver lá. Aqui, isso, aqui, né? Ali, olha Então, você levanta aí. essa Olha aba, lá. se levantar essa aba aqui, Tá? né? Na, vou Na fazer. Na modelagem, né? Você modelagem. levanta essa aba, ah, não gostei, vou baixar um pouquinho, né? Você baixa um pouquinho. Mas no momento que você levantou, se criou aqui uma memória, uma microfissura, como o papel, sabe? Você amassa o papel Ele e vai ficar ficam com aquelas aquelas. nervurinhas todas, né? Aquelas marcações. Certo. Você passa ferro aquele papel, ele vai ficar lisinho, mas aquelas marcas vão permanecer.